caminho de Ariano Suassuna sob o olhar do escritor Judivan Vieira. A série documental que vem encantando os telespectadores. Todas as quintas-feiras, você pode assistir a um episódio inédito no meu canal do YouTube, Escritor Judivan Vieira, às 14 horas. Tô aqui vestido com a bandeira da Paraíba, porque foi lá que Ariano viveu a primeira fase de sua vida. E foi lá que nós fizemos a filmagem completa da primeira temporada. Te convido a assistir. Você vai amar, se emocionar, se surpreender.